Hey cats e dogs, tudo bom? Bom, se você está ouvindo barulhos, quer dizer que minha irmã está aqui no meu lado, me desculpe e está na interdizinha. Bom, eu vou ensinar hoje como vocês podem aqui no celular de vocês. Bom, vocês vão pesquisar por este aplicativo aqui, o Dex. Vocês vão vir aqui e vão me instalar ele. Então quando instalar, eu volto com vocês. Bom, gente, voltei, instalar. Vocês vão clicar aqui, como que vocês, né? Daí vocês vão vir mais pra baixo até achar o Dex. Depois que vocês clicam no Dex, ele vai estar desativado. Vocês vão ativar ele. Vocês vão clicar aqui, ok. Vocês vão voltar aqui. Ó, já dá pra ouvir o barulho. Ó. Quando você sai daqui, você clica aqui pra você... Vocês estão vendo que tá 2 sons, né? Bom, vocês vão vir aqui em configuração do Dex. Se você quiser 2 sons, você pode deixar assim, né? Se você quiser um som, você pode vir. Vocês vão em configurações do Dex. Vocês vão clicar nessa segunda opção. Não mexe em nada aqui, ok? Segunda opção. E vocês só vão ativar a primeira, a terceira e a quinta. O resto é tudo desativo. Viu? Agora ficou só um som. Mas, gente, daí se vocês não gostaram do som, vocês vão clicar aqui. Desculpa, tá? Minha irmã tá aqui. Daí vocês escolhem um som. Bom, está no Inovex. Se você gostou, pode deixar assim. O voice over é assim, ó. O talkback é assim. O showered... Gente, o showered... Pera. Esses 2 últimos, não cliquem porque eles são muito ruins, ok? Olha como que é o clássico. Bom, mas eu gostei mais do voice, ó. Opa. Não, na verdade eu gostei mais do Inobex, ó. Que tipo, eu achei ele mais legal, ó. Bom, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e espero que eu tenha ajudado. Bom, daí vocês podem sair, ó. Você pode clicar aqui, ó. Play Store. Seu som vai ficar. Então esse foi o vídeo. Deixem um like. E espero que tenha funcionado com vocês.